Boa tarde, amigos da TV Conecta Vale. Aqui quem fala é o repórter Ricardo Lima. Estamos aqui na BR-116, aproximadamente no quilômetro 102. E a situação aqui da BR, galera, ultimamente é muito complicada, né? Nós temos aqui, nesse momento aqui, estamos parados aqui no Sigpare, né? É uma operação tapa-buraco da BR-116. E essa situação já vem perdurando, né, por muitos e muitos anos, né? Faz 12 anos que eu ando todos os dias de segunda a sexta aqui na BR-116, e a situação é a mesma. É a mesma: entra governo, sai governo, entra presidente, sai presidente, e continua aqui essa situação dessa buraqueira aqui na BR-116. Nesse momento nós estamos aqui parados, esperando uma via passar, sentido interior capital, e daqui a pouco vai liberar para quem está, né, nesse sentido aqui que eu estou, né, capital interior. Então é isso, gente, é muito complicado essa situação. São muitos buracos na estrada. Essa semana mesmo eu já cortei um pneu aqui na estrada, e hoje pela madrugada, quando eu vinha do interior de Limoeiro do Norte para Fortaleza, quase que corto outro pneu, né? E é isso. Constantemente nós estamos vendo aqui na mais da BR que pessoas trocando pneu nos seus carros, né? E se expondo a uma situação até perigosa, né? Porque nós sabemos que a BR, ela também tem muitos assaltos, né? E no momento em que você vai passar lentamente por um buraco, ou então vai trocar o pneu, você pode nesse momento ser assaltado, sim, né? Então eu deixo aqui a dica, né, a informação aqui para as autoridades, que tomem de conta, tomem providência nas nossas BR. Nós estamos gastando dinheiro com IPVA, com peças de carro, e nada estamos vendo ser feito de verdade, né? O que na verdade estão fazendo é somente uma operação tapa-buraco, tapa hoje e abre amanhã, tipo assim, né? Muito complicado. Eu deixo aí o meu pedido aí aos amigos, né, que forem inscritos no canal, que façam um comentário como é que está aí na sua região, se tem a operação tapa-buraco na sua região, se as BR estão boas, se as estradas estão boas. Então, quem é aquele que não é inscrito, que se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, faça um comentário. Para quem não sabe, nós estamos aqui no estado do Ceará, né? E que as pessoas que estão morando fora do estado do Ceará, que verem esse vídeo, já pode já ir se inscrevendo no nosso canal, porque muitas informações nós iremos passar acerca dessa questão aqui de chuvas, de BR-116. Muita informação nós temos para dar, né? E quem mora fora, que é aqui do Ceará, pode deixar sua opinião aí, né? O que é que tá achando do nosso canal? E a gente com certeza vai ler aí os comentários e responder para vocês, tá bom? Um forte abraço para todos. Mais uma vez peço que se inscreva no nosso canal, e um abraço aí pro nosso amigo e nosso irmão aí, o idealizador aqui do canal, é o Moisés. Nesse momento agora, começamos a andar. Os carros que vinham no sentido contrário pararam, e abriu agora o Sigpare aqui para nós, que estamos indo no sentido capital interior. Vocês verem aqui como é que é a situação aqui da buraqueira na nossa BR-116. Veja só, gente, ó, quanto buraco aí, ó. Muito buraco mesmo. Situação muito difícil. Então é isso, deixo um abraço para todos e se inscreva no nosso canal TV Conecta Vale. Ricardo Lima para TV Conecta Vale, diretamente aqui da BR-116, quilômetro 102.